Sexta estação, Verônica limpa a face de Jesus. Nós vos adoramos, ó Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Considerai como uma piedosa mulher chamada Verônica. Vendo a Jesus muito extenuado, com o rosto banhado de suor e sangue, apresenta-lhe uma toalha. Nosso Senhor enxuga com ela o seu rosto. A face divina, outrora radiante de formosura, estava desfigurada inteiramente. A Verônica viu isto e não teve medo. Aproximou-se, consolou-o e, ó divina recompensa, na toalha ficou estampada a face divina. Meu Deus! Dai-nos força para vos consolar, proclamando-vos nosso divino Rei. E como recompensa, não queremos outra coisa senão ter vossa face estampada em nosso coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos. Amém. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Pela misericórdia de Deus, descansa em paz as almas dos fiéis defuntos. Amém.